Fala galera, eu sou o Correi. Estou abrindo uma exceção hoje no canal para falar de um outro mangá diferente de One Piece. World Trigger é um dos mangás mais legais da atualidade e para mim tem causado uma expectativa da mesma forma que One Piece causa, aquela espera semanal, né? O autor Ashihara Daisuke, mangaka autor de World Trigger, ele sofre de uma doença na coluna cervical e por isso o mangá teve de passar por várias pausas e hiatos. Isso com certeza prejudicou muito a divulgação do mangá. Mas agora a serialização voltou no formato de publicação mensal, que equivale aproximadamente a 2 capítulos normais de 20 páginas por mês. Então, sem spoilers, eu quero dar para vocês 5 razões para lerem essa obra. A primeira razão é o protagonista. Se você gosta de protagonistas fortes, que normalmente são de famílias fortes ou que têm pais fortes, bom, World Trigger talvez não seja para você. Osamu Mikumo é um cara mais do que normal, mais simples até do que o Midoriya de Boku no Hero. Porém, a grande vantagem dele é a sua mente. Mikumo é tão inteligente que se tornou referência do seu time. Vê-lo tentar evoluir, treinar e sofrer para poder competir é uma experiência inspiradora. O segundo motivo seriam os personagens. World Trigger basicamente é uma história de uma agência de segurança que defende o mundo de uma ameaça externa. E os agentes são jovens que formam unidades ou times, compostos de agentes de linha de frente e operadores que os orientam à distância. Os agentes são divididos em ranks: rank C, rank B e rank A. Os Rank C são agentes novatos, que não necessariamente participam de unidades como os Rank B e A participam. Até o momento temos algo em torno de 21 unidades do Rank B e 9 unidades do Rank A. E em média, cada unidade tem 3 pessoas de linha de frente e um operador. Portanto, temos aí aproximadamente 120 personagens, mais os Rank C, que são diversos, e além deles, mais os funcionários da agência Border. Então, a variedade de personagens é muito grande, cada um com a sua personalidade. Além destes, temos personagens do Rank S, mas você vai ter que ler para saber do que se trata o Rank S. Não vou dar spoiler aqui. E também, fora esses, estão os inimigos da Border, que são basicamente seres de outros planetas. Ou seja, a gama de personagens é gigantesca, da mesma forma que One Piece. Mas diferente de One Piece, todos os personagens têm a forma humana. Não temos excentricidades como, por exemplo, Brook ou Frank, a Big Mom, entre outros, né? Todos são normais. O terceiro motivo são os Triggers. Triggers são as armas utilizadas. É uma tecnologia bastante interessante. Eles permitem que cada um manipule seu próprio poder natural, que se chama Trion. Trion é basicamente o que entre os mangás seria o Chakra, o Ki, o Nen, enfim, seria algo similar a isso. Mas os Triggers são armas muito variadas. São divididos em armas de ataque, defesa, disparo, armadilhas, acessórios, enfim, várias classes. E cada classe dessas pode ter formas diferentes. Por exemplo, a classe de ataque tem espadas, lanças, a classe de defesa tem escudos, a de disparo, diversas armas de fogo, armas de como snipers e muito mais do que isso. E além destes, há os Black Triggers, que são os triggers especiais, diferentes dos triggers comuns, mas você terá que ler o mangá para saber do que se tratam esses triggers. O quarto motivo para ler One Trigger são as batalhas. Esse talvez seja um dos principais motivos para se ler World Trigger. Essa variedade de triggers faz com que as batalhas sejam muito estratégicas. É o mangá ideal para quem gosta de lutas inteligentes. As batalhas podem ser de vários tipos. Basicamente, há os treinamentos. Existem batalhas um contra um, batalhas entre times. Existem as ocasiões onde há invasões de outros mundos, e aí nesses casos ocorre uma verdadeira guerra, onde toda a Border se une para enfrentar um inimigo comum. E as mais legais, na minha opinião, são as batalhas
dos ranks, batalhas por rank. Os agentes do rank A são selecionados para fazer expedições em outros mundos. E entre os rank A, há também o rank dos melhores times e dos melhores em cada especialidade. Por exemplo, o melhor em usar um trigger específico, o melhor attacker, o melhor atirador, etc. E entre os agentes do rank B, tem a mesma rivalidade. A única diferença é que o rank B não participa das expedições. E entre eles, há batalhas onde pontos são disputados e os times podem subir no rank ou até mesmo subir de rank, por exemplo, ir do rank B para o rank A. Nas batalhas, normalmente os times são inseridos no cenário, um ambiente, e precisam se posicionar, se proteger e para assim enfrentarem os adversários. De fora, um operador assiste tendo uma visão macro do ambiente e ele consegue orientar o time. E de dentro, os agentes de linha de frente lutam entre si e são coordenados por um líder, o líder do time. Eu posso afirmar que nas batalhas de rank não há sequer uma luta ruim. Todas têm estratégia, reviravoltas e muita emoção. E outra coisa legal das batalhas é que são transmitidas ao vivo para muitas pessoas assistirem. E sempre há um narrador e comentaristas. Isso torna tudo muito interessante, porque a gente começa a enxergar os pontos de vista dos personagens que estão acompanhando as lutas. E o último motivo, que é um enorme motivo para se ler World Trigger, é o próprio universo do mangá. Eu não preciso dizer muito, apenas vejam esse mapa para se ter uma ideia do quão grande é o universo de World Trigger. E no geral, o mangá tem muitos atrativos e provavelmente vai durar bastante. É uma pena que ainda não tenha muitos fãs, como One Piece e outros shonens têm. Mas eu desafio vocês a darem uma chance a esta obra. Deixem seus comentários sobre o Trigger e a gente se vê. Até a próxima!